Hoje eu vou mostrar para vocês a construção de uma parede de gesso. Só que tem um porém, uma coisa muito importante que tem nessa parede que você só vai descobrir no final, que eu vou mostrar para você detalhadamente onde estão os pontos, que você vai ficar surpreso se você não detectar isso, né, durante o processo do vídeo. Você vai ficar surpreso com o que eu tenho para te mostrar. A gente usa para a construção de uma parede de gesso essas ferramentas que você está vendo na foto. É só isso aí que a gente vai usar. Não vai usar mais nada. Não vai usar colher de pedreiro, não vai usar chapisco, não vai usar emboço, não vai usar reboco dos dois lados da parede. Não vamos usar nada disso. Bom, então vamos parar de enrolação e vamos direto para o vídeo. E o vídeo é esse aí, ó. Eu vou acompanhar com vocês aqui, porque eu acho legal demais assistir essa cena. E eu vou explicando também o que está acontecendo. Aí nessa situação, o bloqueiro, que é aquele cara, esse cara aí que está com um bloco de gesso na mão, ele já passou nas duas colunas, né, paralelas aí, o vão. Ele já passou a tela de poliéster. Essa tela de poliéster, ela é importante para acompanhar, caso haja alguma movimentação, o bloco se movimenta junto com a tela, evitando assim qualquer tipo de patologia. Você pode observar agora que o bloqueiro já colocou 3 blocos de gesso. Nesses 3 blocos de gesso colocados, ele já fez 1 metro de parede. Olha só que ele está no quarto e indo para o quinto bloco. Ali faltou, né? Faltou espaço. Então o que ele fez? Cerrou o bloco, aplanou o bloco para caber direitinho ali, passou o gesso cola no chão, passou o gesso cola no bloco, fez aquela afetação e pronto. Olha aí, já temos a primeira fileira de blocos de gesso pronta. Ele já está indo para a segunda fileira de bloco de gesso. Calma aí que aqui para mim deu uma travadinha. Aguenta firme aí que você vai ficar impressionado. Olha lá, ele subiu a linha, tá vendo? Ele bateu a linha embaixo, né? Agora ele subiu a linha e tá indo para a segunda fileira. Vamos acompanhar. Olha só no gesso cola e na marretinha. É claro que aqui, né, se eu falar para você, nossa, está super veloz. É claro, o vídeo está acelerado, né? Mas depois, no final, eu vou te falar quanto tempo que esse cara gastou para fazer essa parede aí. Vou te falar o tamanho dessa parede, tá? E vou te apontar as coisas que devem ser modificadas aí para que essa parede fique perfeita, tá? Outra coisa legal é que sobre essa parede, já aí pronta, vamos supor que fosse uma parede de banheiro, por exemplo, terminando isso daí, o cara que assenta o piso já poderia colocar o revestimento imediatamente após o término dessa parede. Poderia revestir com um piso cerâmico, azulejo, né, no caso aí que o pessoal chama, essa parede depois que esse cara terminar. Vamos ver. Vamos acompanhar até o final, que é bem interessante. Tirando essa enrolação toda aí, né, que ele para para conversar, blá blá blá. Vamos ver, ele colocou um bloco. Olha lá, tá passando o gesso cola. Tá vendo? Colocou mais um bloco. Aí ele já fez 75% dessa fileira. 35%, na verdade, né? Mas 75% de 1 metro. Fez aquela afetação. Bateu o prumo e tal. Pronto. Mais 1 metro pronto. 3 blocos de gesso de 50 por 66 corresponde a 1 metro de parede. Olha só, olha que coisa ágil,
que é a montagem de uma parede com bloco de gesso. Ele foi lá, mediu o que faltava, riscou o bloco, pegou o serrote, cortou, pegou o pedaço, passou o gesso cola, pronto. Tá aí, ó. Agora imagina isso num tempo normal, né? Vamos imaginar isso num tempo normal. Quanto você acha que ele levaria para fazer isso num tempo normal? Eu vou falar para você no final do vídeo, que inclusive está quase acabando já. Falta só mais essa fileira aí e mais uma outra. Vamos lá. Você vai ficar surpreso com o que eu vou te falar no final desse vídeo. Ou surpresa, né? Se... Olha lá, bateu o prumo, tá vendo? Pôs o prumo. Muito bom, foi lá do outro lado também, colocar o prumo. Ver se tá tudo no prumo certo. Já fez mais um metro, tá vendo? Três blocos, mais um metro. Olha lá. Serrando mais um bloco, que é o pedaço que faltou ali. Passou o gesso cola. Pronto. Assentou com a marreta de borracha, né? Fez aquela afetação. O andaimezinho para ele subir, para ele terminar ali a parte de cima, né? Fazendo um pouco mais de gesso cola, hidrofugado, lembrando bem disso, tá? O gesso cola ele é hidrofugado, ou seja, pode molhar à vontade aí que não tem erro. Ó, meu, tirando toda essa enrolação aí, ele já teria terminado a parte de cima. Que o outro cara ali para cortar o bloco é meio lerdo. Mas se tivesse uma mesa de serra circular aí, olha lá, mudamos o ângulo, né? Se tivesse uma mesa de serra circular, já cortaria o bloco muito mais rápido. Você pode observar que ficou um espaço, né, entre a viga de cima, ela ficou um espaço. Esse espaço aí, ele é para ser preenchido com espuma expansiva, tá? É o que diz a norma ABNT sobre blocos de gesso. Porque o que está fazendo a parede ficar autoportante, vamos dizer assim, é o próprio peso dessa parede. Você não sabe quantos quilos tem aí. Cada bloco desse pesa 20,50 quilos. Então nós temos aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... Meu, tem 100 quilos aí de parede. Olha lá, vai colocar o último pedacinho. Passou o gesso cola, pôs o último pedacinho. Ai, meu Deus, né? Quando a gente precisa dessa coisa, nunca funciona. E voilá. Deixa eu só levantar um pouquinho aqui para eu ver. Aí. Aí, beleza. Pronto, passou a espuma expansiva, ela vai expandir, vai fechar todos os vãos, né? Colocou a régua, tal, o prumo, e pronto, a parede está pronta, cara. A parede está pronta. Vamos só terminar o vídeo aqui, que falta apenas alguns segundos para
para terminar o vídeo. É muito legal isso, eu amo demais isso. Beleza, acabou. Bom, pessoal, essa aí, ó, é a parede de bloco de gesso terminada, num preenchimento de vãos, entre vãos. Isso daí se chama preenchimento entre vãos. Nossa, se você tiver um prédio e usar esse tipo de material para fazer preenchimento entre vãos, vai ficar a coisa mais linda do mundo. Mas vamos agora descobrir nessa parede quais são os erros que estão nessa parede. Por quê? Quais são os erros? Porque essa parede, ela foi construída propositalmente de forma errada para mostrar para você se o seu bloqueiro vai fazer a coisa certa ou não, se ele adquiriu esse manual aí que você está vendo agora, manual Casas de Gesso, para fazer uma parede simplesmente perfeita, que vai ficar muito mais bonita do que essa parede que está aí, seguindo a risca conforme está escrito no manual que eu mesmo escrevi. Então vamos para o tamanho da parede em primeiro lugar. Essa parede, ela é uma parede que ela tem aproximadamente, tá, 2,25 de largura por 2,20 metros de altura. Então não é uma parede tão grande, mas também não é uma parede tão pequena. Beleza. Agora vamos ao primeiro erro da construção dessa parede. O primeiro erro está onde? Você está vendo aí na parte inferior, né, que está no piso. Então o que aconteceu? Esse piso aí, ele está desnivelado. Tanto é que ele está desnivelado que você pode observar que ele não está no nível. Aí o que, que deveria existir? Deveria ser construído um baldramezinho 100% nivelado e impermeabilizado para que o bloco fosse colocado, assentado sobre esse baldrame 100% nivelado e impermeabilizado. Porque assim você teria uma parede com arranque 100% no nível, como não é o caso dessa parede aí, se você observar com bastante atenção. Bom, a outra foto, ela nos mostra o quê? Ela nos mostra dois erros. A primeira fileira, onde está a letra X, você está vendo que ele está começando a fileira com bloco hidrofugado, mas na forma deitado, o bloco está deitado. E a fileira de cima, que é a fileira Y, ele começa com o bloco em pé. Isso está totalmente errado. O correto é, se você começou com o bloco deitado, é a segunda fileira com o bloco deitado, a terceira com o bloco deitado, a quarta com o bloco deitado e tudo deitado. E se você começar com o bloco em pé, o correto é terminar com o bloco em pé. Então, esse é mais um erro que nós encontramos nessa parede. Um outro erro que a gente vai encontrar nessa parede é um erro que está escrito aí, é um erro de amarração. Olha o que acontece se você começa com bloco deitado e com bloco em pé. Eles não se encontram, eles não se encaixam. Eles foram desenhados de uma forma tão perfeita que se você colocar deitado, a amarração de cima sempre vai encontrar a amarração de baixo. Mas se você misturar em pé e deitado, as amarrações elas não se encontram. E acaba acontecendo isso, e essa parede é uma parede fragilizada. Por quê? Porque ela falta essa amarração, e essa amarração faz toda a diferença. Na nossa próxima foto, a gente já não tem mais erro nenhum, né? Que a parede está aí já pronta, bonita, do jeito que estava. O que aconteceria? Agora, o cara do revestimento viria com o revestimento hidrofugado, passaria aí na parede, deixava secar, dava uma lixadinha e pronto para assentar um piso nessa parede aí, ou colocar uma massa hidro por fora, ou fazer o revestimento e aplicar uma pintura, uma textura. O que você quiser, você pode fixar aí nessa parede de gesso. Colocar um armário, uma televisão, um painel de televisão, uma rede, pendurar um computador. Você pode fazer plantas, você pode colocar o que você quiser nessa parede, que ela é super resistente. E agora, só para a gente encerrar o vídeo, eu quero mostrar para você uma coisa super legal. Olha como que fica uma parede profissional. Essa parede, ela é dentro de um prédio.
são aí dentro desses paredes que estão vendo, são cômodos, né? São quartos, box, né? Dentro de um prédio que fica simplesmente desse jeito. Lindo, perfeito, maravilhoso, limpo, bonito, sem sujeira, sem maçaroca para lá, para cá, betoneira, carrinhos, etc e tal. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Deixa aí nos comentários a sua opinião a respeito do que você achou desse vídeo. E se você tinha sacado, durante a construção da parede, aqueles problemas que foram apresentados para você, que eu mostrei agora através das fotos aí, né? E se você gostou, deixa aquele like, inscreva-se no meu canal e muito obrigado, até o próximo vídeo.